tanta máquina assim. Dá uma fazendo uma coisa. Uma tá com 170, tá com 120, tá em preto e branco, com 7. Caramba! Tem um detalhe, aí eu giro ela em mim também. Não dá pra girar, né? Tipo assim, ó. Eu pensei que era uma. Caramba! Sou Marcelo Ambroja, aqui em Campos do Jordão, fazendo a filmagem dos encontros dos carros antigos. Isso não dá pra fazer, ó. Olha lá. Que legal. Tá ligado. E não balança. Balança. É perfeito a imagem. Legal. Vai tirar aqui desse. Aí, ó. Lindo, né? Pouca máquina. A Sofia aí tá virada. Atenção. Aí o que é virada? Aí tá virada. Sou Marcelo Ambroja aqui em Campos do Jordão, fazendo as filmagens do encontro de carros antigos. Ali está aberto.